Eita, peraí. Eu já ia zicar o sup ali, né? Carocan. Nossa senhora, que loucura. Dama B6 aqui, meu Deus do céu. Tô bêbado. Não deve estar entendendo nada aqui. O que dama B6 é esse aí, pavoroso? É, mas até que não ficou tão ruim assim, não. Ele estava ameaçando esse, né? Sempre é bom ver a ameaça do vilão. Não, mano, hoje eu tô num sono, velho. Que loucura é essa? Acho que eu sei o que que é, velho. Falta de café. Eu não sei, eu acho que eu sou viciado nessa bagaça, velho. Acho que eu sou viciado nesse tal de café. Quando eu não tomo café, a quantidade de café, tipo assim, que eu tô acostumado. Nossa, eu fico lesado. Eu acho que eu sou viciado em café, velho. Será que é muito grave a pessoa ser viciada em café? Será que pode acontecer coisas muito ruins na saúde? Priscila tá aqui, né? Teve que ir lá no trabalho dela ali hoje. É, ela é teletrabalho, né? Na maioria das vezes, mas de vez em quando tem que ir lá, né? Ai, Cacilda! Irmão, que sono é esse, velho? Teletrabalho é igual home office? Cara, sei lá que parada que é, velho. Minha vida inteira é teletrabalho. Skype trabalho, então. Da gastrite? Se tomar muito café? Já me disseram isso. Tô fazendo a galera bocejar aí também, mas tá osso, mano. Tá dureza. Deixa eu até pegar aqui, senão eu entrego a lasanha. Ai, viciado nessa bagaça desse tal de café. Ai, vamos ver. Posição aqui não tá fácil, não. Ele tá invadindo o milharal com essa torre em B4. Isso não é bom. Opa, caiu um peão em H5 aqui ou é impressão minha? E é um peão que vai me fazer dar mate. Será, galera? Será?
É aquele peãozinho do mate. Eita! Burrice. Espera que vamos acreditar no mate aí. Olha. Tô vendo aqui como que ele faz depois. Nossa, o cara tá escapando aqui, é uma impressão minha. Acerta! Tá, filho da mãe? Tá bom, então tá. Beleza. Você quer ganhar assim, né? Então tá. Tô totalmente perdido, velho. Vou é derrubar a seta. É isso. Quando eu quero jogar xadrez, o cara derruba minha seta. Então eu vou voltar pra baixaria. Já tá perdido aqui, ó. Olha essa daminha dele, tá vendo? Vai ter que jogar dama E8. Aí C4 e dama E4, cai a torre. Ou dama E4 primeiro e depois C4. C4 e bispo E4. Acho que eu joguei errado aqui, na verdade. Burro pra caramba, viu? Ah, tudo bem, eu vou mudar o plano aqui, já que eu errei, né? Eu vou montar aqui. Certa Vou dar resposta. aquela montada no cara com cavalo E5. Aliás, peraí. Eu posso jogar bispo D6, trocar o bispo. Ele vai ter que jogar bispo A6 única. Joga o bispo D6, troca o bispo, não? Exatamente. Totalmente perdido esse capista. Let me see. Torre aqui parece. Ah, não, não pode, não pode, não pode. Dama aqui. Dama F4. Vou derrubar a seta. Na feiura total. Vai lá, binários 010. Sistema binário aí. 010 é o quê? É o número 3, não é? 000 é o 0, 0001. Aí depois. 10, não, é o número 2. Número 2.
Eu tenho que derrubar a seta. O objetivo é a seta. Seta, seta, seta. Pelo visto, o objetivo do cara também é a seta. Ele virou rápido. Ficou veloz e furioso. Que aulinha que esse cara. Olha que aula de final de torres. Eu nem vou precisar da seta, não. Eu vou é doutrinar o cidadão. Uma bela aula de finais de torres. Olha isso. Olha isso. Olha. E vamos lá, mais uma, hein? Agora eu vou jogar a seta, essa carocã aqui. Chutar a boca desse cara. Ele vai jogar cavalo desse. Ele vai trocar, trocar cavalo D6, rei B8 e tô suave na nave. A4, cavalo C8. Jogou esse direto. Tá, eu até posso dar essa qualidade, não posso não. Isso aqui é tão grave assim? Qualidade por um peão. E a gente tá falando de uma partida blitz. Peão isolado pro cara. Ah, cavalo D5 lendário chegando a cavalo. Ué, entregou D4, mas não posso tomar, né? Tá, dama F4, o que que ele faz? Cavalo E4, F5, cavalo C5. Jogar esse prudente, vamos jogar o Prudentópolis. Ah, mas o cara tá todo golpista e me deu esse golpe de novo. Pelo amor de Deus, Molina! Cacilda! Levei um outro golpe, velho. Ô, velho, golpista! Sacola, mano! Ixi, agora ainda levei mate ainda. Pera aí. O cara não deu mate, então. Pera aí. Ele é cheio da samambaices, né? Golpista, velho. Só truque. O cara fica só tentando dar golpinho aqui, golpinho ali. Então, você tá vendo que ele não tá fazendo nada realmente produtivo até agora, né? Tentou um truque aqui, não deu. Um truque ali, não deu.
Aí uma hora ele encaixa um golpe aqui. Ele é desses. E eu não vou abandonar com ele não. Capivara a gente não abandona não. A gente vai até o final. A gente vai até o final. Pera aí. Vai trocar as damas agora. Mas será que ele quer trocar as damas? Que eu... Esse cara gosta de fuçar. Aí tem cheque, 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 cheque. Troca, troca, troca. Rei A7. Torre D7, Rei B6, Torre toma G7. Tá ganho, né? Ou então já joga até. É. Penso esse. Nossa, é pior que o cara ainda sobra uns golpes aqui pro cara, ainda meio que sem querer. Agora zedou total. Eu abandonei, publica Certa esse resposta. negócio. Que birosca, velho. Só truque, velho, o cara tem. Que horas que ele vai começar a jogar uma partidinha sem truque? Ataque samambaia, né? Típico. Ataque mais temático que existe aqui no chess.com é o ataque samambaia, né? É 4. Certa resposta. Devastando o capivara voador. Ah, pera aí. Peão toma. Como que é aqui o negócio? Pera aí.
Ah, interessante essa jogada dele. Pera aí. Peão toma, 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 toma. Rei G2. Ele já. Ah, interessante esse. Mais um golpe aí que o cara tá querendo. Cara, é totalmente golpista, meu irmão. Só que esse golpe dele foi bom, hein? Brinca que esse cara achou esse. Certa resposta. Cara encontrou essa jogada cretina aí, velho. Certa resposta. Cretino! Achou esse ainda? Pelo amor de Deus. Vamos lá, vai. Perdi, entreguei aquela lasanha. Putz, grila, viu? Ah, não. Silo! Não posso tomar o bispo que eu perco a dama. Que lixo! É, se bem que ainda tá complicado aqui. Eu quero ver o que ele vai jogar agora. Qual a rasteira que ele vai dar? Tem rasteira aqui, não tem? Pistão G3. Aí eu tenho um dama toma 7 ali. Olha a torre caindo. Olha a torre caindo aqui. Pera aí, que agora o negócio ficou legal. C7, ameacei fazer dama. Ganhei. Ganhei, Zé Ruela. O que você vai jogar? Única. Única e desesperada. Pera aí. Agora eu defendi aqui ainda. É muito peão agora que tem aqui, rapaz. E agora é técnica de ganhar esse final. Não é fácil ainda, não. Opa, mas com esse peão a mais aí, agora é nóis, ó. Deita, capivara! Ah, chega, esse cara que tá me estressando. Ele só fica dando rasteirinha. 2x2 com ele tá bom. Eu também acho que eu já tô cansado aqui. Ufa! Suadeira, velho, esse cara aí. Quanto que é esse cara? Deixa eu ver. Isso aqui que apareceu? Apareceu uma partida nada a ver aqui. O que que é isso? Deixa eu ver quem que é esse cara. David Brodsky. O truqueiro. Vou ver o hate feed do cara aí. Deve ser uns 2.400. Vamos ver, 2.400 de feed. Mestre feed de 2.400, quer apostar? Ah, que é isso? 2.455. 19 anos. Cacilda, quem que é ele? Molequinho prodígio, será? Ah. Não tá explicado por que gosta de dar truque. É molequinho prodígio. Esse molequinho prodígio gosta de um truque.